Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Para vocês que pediram, é como habilitar o download rápido ou download automático. Vamos para aqui. Tem uma configuração que vou fazer aqui ainda, só um momento para a tela do meu computador aparecer na... acompanhar juntamente comigo aqui, só um momento. Eu não vou conseguir aqui agora, no momento. Vou dar um barulhozinho aí, mas eu vou fazer isso aqui. Agora vocês já estão acompanhando comigo a tela do meu PC. Então eu vou vir aqui na que eu tenho. Vou pegar aqui, já o caminho pronto, fica mais fácil para mim. Creio que eu estou gravando agora nesse momento. Sim. Vou só voltar aqui para a tela do meu OBS. Vou fazer com um ajustezinho bem. PC novamente. Então, pessoal, tem um modo bem prático para o download automático. Isso se encontra aqui. Percebendo que o desempenho aqui está um pouco meio pesado, não sei porquê, mas acho que eu já sei o que é. Vou ver se eu consigo gravar assim. Essa pasta aqui. Ou seja, essa pasta que eu criei. Estou vendo que eu não vou conseguir gravar esse vídeo. Está saindo muito. Não vou conseguir mesmo. Muito pesado, está sobrecarregado. Aqui, se não me engano. O processador não vai suportar. Só pra gente. Pronto. Vocês vão apertar no teclado de vocês a bandeira do Windows, uma letra R, vão abrir o executar. Se eu não me engano, aqui já tem aqui o regedit aqui. Vamos digitar regedit. Vocês fiquem vendo aí. Ele vai abrir o editor de registro do Windows. Me perguntou aqui. Ok. Eu já tenho uma subparte certa, eu vou as todas. Na verdade, eu vou utilizar um caminho já pronto. E fechando. Muita coisa. Pronto. O de vocês já vai estar bem assim ou assim. Então, clicando na setinha. Então, o caminho que nós vamos utilizar vai ser esse aqui. Em que eu estou aqui. É download rápido. Vocês vão vir aqui, copiar este caminho. Só esse caminho eu já tenho ele copiado, porque eu, na verdade, eu já me preparei para isso, para andar mais rápido. Mas senão vocês vão ter que entrar em pasta por pasta. HQ local maquina, não sei como vocês pronunciam, não sei pronunciar, não sei falar inglês. Depois system, corrente, control, city. Serbs, aí o nome da pasta, próxima pasta e a outra pasta, parâmetro. Então, eu já copiei, vou tornar a copiar novamente. Eu não estou gostando dessa gravação, está muito pesado. E o que é que eu vou fazer aqui? Vou vir no editor de registro, vou lá esse endereço aqui, vou apertar Enter. Então, para vocês, o que é que vocês vão fazer dentro desse sistema? Vocês vão vir dentro dessa pasta, parâmetros, e vão criar um novo The World 32. Não importa se seu Windows é 64 bits ou se ele é de 32, mas tem que ser 32 bits para todos os sistemas. E o nome da pasta que vocês vão criar... Ou seja, o nome da chave, só vim aqui para confirmar,
Então aqui você vê que basta parâmetros aqui. Vocês vão criar aqui um novo valor de Word, não é uma nova chave não. Se eu criar uma nova chave, vai criar uma pastazinha dessa daqui. Então eu posso vir aqui dentro também, ó, a nova chave. Ou seja, novo de Word 32. Como eu já criei aqui, né? Eu já não vou mais criar. Vocês vão criar e renomear com esse nome aqui, ó. O primeiro, que eu até coloquei aqui na ordem aqui. O primeiro vocês vão criar Disable com esse outro nome aqui todinho, ó. E depois vocês vão dar um duplo clique e vão dar o valor, como eu vou mostrar aqui, ó. Disable. Vocês vão colocar em decimal e o valor 1. Então, ok. Eu já fiz aqui, eu estou gravando, não vou mexer agora. Então o nome da chave é esse aqui, vocês vão renomear. Se caso a chave que vocês não tiverem, vocês vão vir aqui, ó, é renomear e vão renomear com esse nome que está aqui. Posso até deixar na descrição do vídeo o nome dessa chave. Ou seja, o nome do, não é da chave, do Word 32. A outra no, é o outro valor deu ouro de 32. Vocês vão vir aqui esse aqui, ó. Vou criar outro deu ouro 32 e vão estar colocando aqui enable WSD do jeito que tá aqui, ó. Certo? E o valor é zero. Quando você der duplo clique aqui, vamos colocar em decimal o valor. Então, essa forma está habilitado na luz automático. Eu estou verificando aqui na testa, estou captando aqui para ver se está ok. Então, feito isso, aqui vai dizer aqui, ó, configurações, padrão do Windows, reduz tempo de espera, de suspensão. Clique com o botão direito em uma parte vazia da janela e vai em novo valor de Word. Nomeie o arquivo como, aqui está aqui o nome, aqui não eu falei Disable, certo? Aqui é a mesma coisa, embaixo está o outro aqui, ó, também. E com valor zero, o primeiro um, pronto, esse é o download automático. O caminho para os dois é a mesma pasta, quer dizer, novo valor de Word 32 está dentro dessa mesma parte, desse mesmo caminho. Mas se não, vocês teriam que estar fazendo isso aqui, ó. Obedecendo isso aqui, vocês iriam vir aqui, ó. Tá tudo aqui. Vocês iriam vir HQ local, que eu não sei como é que existem. Corrente contra o SIC, service. Descendo, vocês vão procurar aqui. Eu não sei nem se está gravando, acho que está. É Laman. Por esse nome aqui, não sei pronunciar. E depois parâmetros. Pronto. Aqui dentro vocês vão fazer essa alteração. Dentro do registro. Então acho que já resolveu. Tirou a dúvida de muitas pessoas. Essa pasta aqui, vou até dar um duplo clique para mim ver o que é que tem dentro dela aqui. Não entendi nada, mas eu vou deixar quieto essa outra coisa que é no momento. Então ficou claro que o caminho é esse. Um abraço a todos, dê seu like, compartilhe esse vídeo. Espero ter ajudado.